bem? Seja muito bem-vindo ao canal. Viu a abertura? Gostou? Clique em gostei, deixe seu like que é importante para o canal. E você é novo por aqui? Então dê uma passeada, conheça o canal, depois se inscreva e ative o sininho para que você possa sempre receber notificação das novidades que tem por aqui. E o vídeo de hoje vai para aquela galerinha que ama crochê, assim como eu. E se você ainda não sabe fazer crochê, não se desespere. Gente, tem muita coisa muito fácil de fazer. Não desista, porque tem muitas coisas que a gente pode fazer com o crochê, inclusive as misturinhas aí de artesanato com reciclagem, como tem muito por aqui. E nesse vídeo eu vou te mostrar como é muito fácil fazer um brinco de crochê. É um brinco muito legal que vai bem com qualquer ocasião, inclusive quando você vai à praia. Ele é muito fácil, você faz bem rapidinho. Olha que ideia bacana para você estar aí ganhando um dinheirinho. Quer aprender? Vem comigo que eu te mostro como se faz. Bom, gente, vocês vão precisar desse anzol aqui, tá? É um anzol utilizado para bijuteria e essa argolinha também, que vende o saquinho cheio. É bem baratinho. Vou utilizar o fio da Euro Roma para agulha de mais ou menos 2 milímetros, tá? As cores são essa aqui, que é um azul royal. Ó, tá aqui a cor. E vou utilizar também essa cor bem clarinha aqui, que eu mostrei antes para vocês, ó, que é um azul bebê. Eu vou fazer assim um contraste. Dois tons de azul. A minha agulha é essa aqui e vamos começar. Eu vou pegar o fio bem aqui na pontinha, olha como é fácil. Você pega a agulha assim, ó, dá uma voltinha, laça a linha e traz dentro desse buraquinho. Olha como é fácil, gente, já tenho aqui um nozinho. E vou fazer uma, duas correntinhas, ó lá, ó. Eu laço a linha e trago dentro do buraquinho. 3, 4, 5. Eu fiz 5 correntinhas e aqui, ó, nesse primeiro buraquinho do ponto, eu vou encaixar minha agulha, laço a linha e trago dentro dos dois pontinhos. Encaixo a minha agulha aqui no meio do miolo, pego a linha, trago, depois pego de novo a linha e passo dentro dos dois pontos. Esse é o ponto baixo, gente, olha, encaixo a agulha, laço lá atrás, trago a linha, laço novamente e passo dentro de dois pontinhos. Faço 10 pontos iguais a esse. Chegou aqui no final, eu encaixo a minha agulha no primeiro ponto que eu tinha feito, trago a linha e passo dentro dos dois pontinhos. Olha, eu fiz a primeira carreira toda em ponto baixo. Vamos para a segunda carreira. Ó, vou fazer um ponto baixo aqui no primeiro pontinho e o segundo no mesmo buraquinho. Olha, são dois pontos baixos em cada ponto de base. Então eu fiz um, dois, no mesmo buraquinho, no mesmo ponto de base. Ó, encaixa a agulha, laça a linha lá atrás e traz. Depois laça a linha novamente e passa no meio dos dois. Esse é o ponto baixo. Vamos fazer dessa forma em toda a carreira. Chegou aqui no final, olha, eu vou fazer um ponto baixíssimo e fechei a minha segunda carreira. Tá aí, já fiz o miolo. Vou cortar a linha porque eu vou trocar a cor. Tá aqui. Vou laçar agora a próxima cor. Passei dentro do buraquinho. Vou prender ela aqui com ponto baixo. Tá aqui. E vamos lá, já tem o primeiro pontinho, vou fazer mais um, dois, três, quatro correntinhas, tendo um total aí de 5 correntinhas por conta do primeiro pontinho lá de baixo, né, gente? Vou contar aqui, ó, um, dois, três, quatro pontos de base. No quarto eu encaixo a agulha, laço a linha lá atrás, trago e passo dentro do meu pontinho com a linha nova aqui, ó, com a nova cor. Vamos fazer mais 5 correntinhas. Vamos contar 1, 2, 3, 4. No quarto ponto, eu encaixo a agulha, ó, e faço um ponto baixíssimo. Faço assim até chegar aqui no final, ó, no finalzinho. Vou fechar aqui em cima, ó, não vou fechar lá embaixo não, tá? Com um ponto baixíssimo. Tá pronta mais uma carreira. E agora?
Agora nós vamos trabalhar pontos meio altos. Como que é isso, Ellen? Olha só. Vamos fazer assim. Laço, encaixo nesse espaço, trago a linha, laço novamente e passo dentro de todos os pontos. Laço, encaixo, trago a linha, laço e passo dentro de todos os pontos. Esse é o ponto meio alto, vou fazer 10 aqui nesse espaço. E aqui no finalzinho, no mesmo pontinho que eu fiz o ponto da carreira de baixo, eu fecho com um ponto baixo. Vamos fazer mais 10 pontos meio altos aqui nesse espaço. Ó, vou preenchendo, são 10 pontos. E no final eu faço aqui, ó, no mesmo pontinho aqui que eu fiz o ponto da carreira anterior, eu faço um ponto baixíssimo. Corrigindo aqui, gente, é um ponto baixíssimo. Eu tinha falado ponto baixo, tá? Aqui no final, olha, fecho com ponto baixíssimo e tá pronta aí, gente, a nossa flor, o nosso brinco de flor. Só isso, bem simples, bem rápido. Vamos cortar a linha, arrematar o ponto aqui dessa forma. Agora é bem tranquilo, é só esconder esse monte de linha aqui. Eu já tenho vários vídeos onde eu mostro duas formas de você esconder as linhas do final do trabalho. Aqui eu vou fazer rapidinho para vocês. Olha, encaixa a agulha, passa para o lado de cá e traz. Aí você vai encaixar a agulha no próximo pontinho. Ó, tá vendo? Encaixa a agulha e traz a linha para o lado de cá. Vira e vai trazer ela agora para esse outro lado. E vai fazendo assim até acabar. Até não sobrar quase nada da linha. Olha só. Assim. Só isso. Tá vendo? Vai sobrar uma pontinha bem pequenininha. Aí você dá um corte com a tesoura. Com cuidado para não cortar o seu trabalho. Use uma tesoura pequena, que é melhor, tá, gente? E vamos fazer isso com todos esses outros pontinhos aqui, ó, que sobraram. Olha, a argolinha. E olha aqui o anzolzinho para a gente encaixar. Essa argola, gente, ela abre com muita facilidade. Com a própria mão mesmo, você faz uma forcinha, ela abre, tá? Vamos encaixar aqui em qualquer lugar. Ó, vou fechar minha argola. Vou encaixar agora o meu anzol, bem simples. E com a mão mesmo eu fecho a minha argolinha. Só isso. E tá aí. Agora você pode até fechar um pouco mais esse anzol, que ele normalmente vem bem aberto. Tá pronto o nosso brinco. Gente, olha que fofo que fica. Olha esse em tons de rosa, que graça. Eu espero muito que você tenha gostado do vídeo, que você tenha conseguido aprender. Se não conseguiu, teve alguma dúvida, coloque aqui embaixo nos comentários que eu respondo. Coloque também sua opinião, o que você achou. Compartilhe aí esse vídeo para ajudar o canal, compartilhe nas suas redes sociais, com seus amigos, porque assim você também vai estar ajudando outras pessoas que têm vontade de aprender. Quer me seguir, me acompanhar no dia a dia? As minhas redes sociais estão aqui. E como sempre, eu mando beijo para os amigos que estão sempre aqui comentando. E hoje eles vão para Joana Aparecida, Maria Eduarda, José Said e Elza Silva. E espero ver todos aqui novamente no próximo vídeo. Grande beijo, fiquem com Deus, tchau!